Essa sexta-feira, 8 de junho, foi um dia especial na Vigília Lula Livre. Foi o dia do lançamento da pré-candidatura de Lula à presidência da República, com um ato nacional na cidade de Contagem, Minas Gerais. E esse reencontro só não ocorrerá se a vida me faltar. Até breve, meus amigos. Viva o Brasil! Viva a democracia! Viva o povo brasileiro! Aqui em Curitiba, milhares de pessoas que participaram da 17ª Jornada de Agroecologia participaram do Boa Noite ao Presidente Lula em frente à Superintendência da Polícia Federal, com transmissão ao vivo para os companheiros de Minas Gerais. Boa noite, Presidente Lula!